ほんとクソみたいな世の中だぜ。ろくな事件がありゃしね。ああ、この町にはまだ野放しになったままの悪党どもが無数にいるけど、私たちなら。行くぞ、みんな。Hey! Eu sei que você não deve mais aguentar me ouvir falando de Persona 5, mas era óbvio que eu faria um vídeo desses. O JRPG da década será finalmente lançado na América no dia 4 de abril e o hype não poderia ser maior. Talvez eu tenha exagerado chamando de JRPG da década... Não. Olha, se você conhece a Atlus, sabe que ela é uma empresa subestimada no Ocidente e talvez um pouquinho em algumas partes do Oriente, mas ela é carro-chefe no Japão, e Persona, sendo uma de suas maiores franquias, tinha que honrar o título mais uma vez. Mas sem enrolação, vamos logo ao vídeo. Em Persona 5 você pode explorar Tóquio com incríveis gráficos e muita, muita liberdade, pois é exatamente isso que os personagens de Persona 5 buscam. Eu não vou entrar em muitos detalhes do gameplay fora de combate, porém você pode... explorar a cidade, ir ao cinema, pescar, arranjar empregos para conseguir dinheiro, treinar, ir a águas termais, comer um cheeseburger gigante na lanchonete, entre muitas outras coisas. Também não vou falar muito sobre o combate, mas o combate ficou simplesmente incrível. As dungeons foram muito melhoradas e agora se torna um show à parte apenas andar por elas procurando por uma batalha. Além do sistema de stealth adicionado ao jogo, também temos de volta a opção de recrutar demônios para o nosso lado, que era uma feature dos antigos jogos da série que foi perdida com o tempo. Esse recrutamento funciona com diálogos com os demônios que batalhamos, esperando fazer com que eles virem nossos amiguinhos, assim dizendo. E eu garanto, os diálogos são hilários. Phantom Thieves é o nome do grupo ao qual somos integrantes. Somos responsáveis por entrar no coração das pessoas que foram corrompidas por algum mal e matamos a personalidade ruim dessas pessoas. Para isso, entramos no Momento, que é o nome dado a uma espécie de mundo real paralelo e obscuro, que é como se fosse uma dungeon onde exploramos até encontrar a batalha com a personalidade corrompida da vítima. Existem outros diversos detalhes fantásticos em Persona 5, mas eu vou deixar isso para o meu Let's Play. Eu não preciso nem falar do visual do jogo. O estilo, a música, é tudo tão vivo, tudo se encaixa tão bem, você sente a liberdade naquele estilo, naquele visual. E é exatamente isso que Persona 5 vai nos trazer. Mas agora, se nada disso te convenceu a dar uma chance a Persona 5, prepare-se para o que eu irei dizer. A Atlus estava passando por dificuldades e poderia fechar as portas a qualquer momento durante a produção de Persona 5. Mas eu não vou me aprofundar nisso. Porém, tendo isso em mente, eles sabiam que tinham que fazer o melhor jogo de suas vidas. Um jogo que recebesse 10 em absolutamente todos os quesitos e que merece muito. Muito bem. Como esperado de um grande fã dessa empresa, Persona 5 foi um sucesso no Japão, recebendo as melhores avaliações possíveis, incluindo em sites de ranking. E esse sucesso não poderia ter acontecido se o desenvolvimento do jogo estivesse em outras mãos, senão as dos escritores Katsura Hashino e Shinji Yamamoto, responsável pela trilha sonora Shoji Meguro e, meu Deus, o cara ao qual eu venero toda noite antes de dormir com uma velocidade... Não, brincadeira. Shigenori Sojima, cuidando da arte e character design do jogo. Se você não conhece esses caras, eles são como a geração de milagres na produção de RPG japoneses. Tudo que eles tocam vira uma obra de arte. Eles são gênios. E com tudo isso em mente, acredite, eles deram a alma em Persona 5. Toda a experiência e paixão desses profissionais foi posta em Persona 5. E esse, pra mim, é o maior motivo ao qual você deveria considerar esse o JRPG da década. Eu estarei postando o primeiro episódio de Persona 5 no momento em que ele for lançado e chegar em minha residência. O que pode levar mais do que o dia 4 de abril, porque Brasil e blá blá blá. Mas eu garanto, Persona 5 será a melhor série que eu já fiz nesse canal. Melhor do que todos os vídeos, melhor do que todos os antigos vídeos, hoje em privado, que antigos inscritos sabem do que eu estou falando, pois Persona 3 foi um aprendizado pra mim. Me ensinando a comentar em um jogo com uma complexa storyline, que no fim me deu muita satisfação e hoje digo que estou no meu auge quando se refere a comentários e contar a história de uma obra. Ou seja, assim como os produtores, eu darei minha alma nesse jogo. E prepare-se para o melhor comentário que eu posso proporcionar em vida na série de Persona 5. É isso.
Adeus. ようこそ、私のベルベットルームへ。